Boa tarde a todos, boa tarde a todas, os vereadores, vereadoras, a todos que nos acompanham pelas redes sociais da Câmara de Vereadores e todos que estamos acompanhando aqui de maneira presencial. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Miguel. Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Salmo 119. Bem-aventurados os irrepreensíveis no seu caminho que andam na lei do Senhor. Bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e buscam de todo o coração, não praticam iniquidade e andam nos seus caminhos. Solicito que faça a leitura do expediente. Sexagésima quinta sessão ordinária de 13 de 9 de 2022. Moção de aplauso número 33 de 2022, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Requerimento número 591 de 2022, de autoria do vereador Manuel Rosengue. Requerimento número 592 de 2022, de autoria do vereador Miguel Pierini. Indicação número 762 de 2022, de autoria do vereador Miguel Pierini. Indicações números 763 a 764 de 2022, de autoria do vereador Nicola Martins. Indicação número 765 de 2022, de autoria do vereador Manuel Rosengue. Requerimento número 593 de 2022, da vereadora Sandra Jorge. Requerimentos número 594 a 595 de 2022, de autoria do vereador Manuel Rosengue. Requerimento número 596 de 2022, de autoria da vereadora Sandra Jorge. Requerimentos número 597 a 598-2022, de autoria do vereador Juarez Jesus. Requerimento número 599-2022, de autoria da vereadora Sandra Jorge. Indicação número 766-2022, de autoria do vereador Nicola Martins. Tá, a gente só lê. Indicação número 767-2022, de autoria do vereador Daniel Cipriano. Indicação número 768-2022, de autoria do vereador Albertino Pacheco. Requerimento número 600-2022, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Indicação número 769-2022, de autoria da vereadora Sandra Jorge. Indicação número 770-2022, de autoria do vereador Albertino Pacheco. Requerimento número 601-2022, de autoria do vereador Obadias Benones. Requerimento número 602-2022, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Indicação número 771-2022, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Requerimento número 603-2022, de autoria do vereador Jair Alexandre. Tem algum... É só, isso mesmo. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Cada vereador possui 3 minutos e meio. Questão de ordem cedida ao vereador Daniel Antunes. Senhora Presidente, esta questão de ordem é para solicitar que esta casa encaminhe votos de congratulações à professora Maristela Búrigo da Silva Bolan, a diretora do Colégio SEDUP, a maior do município e a segunda maior do estado. Ela, a mesma, está de aniversário nessa data de hoje. Muito obrigado. Atendido de plano, vereador. Com a palavra, vereador Obadias Benones. Senhora Presidente, muito boa tarde, bom final de tarde. Cumprimentar também o Toninho, vereador Toninho, secretário, os demais vereadores, público que está nos assistindo, meus cumprimentos. Minha fala
é muito rápida, apenas um destaque para o 7 de setembro, que foi maravilhoso. Cumprimentar a população criciúmense que esteve na rua da gente, que foi espetacular. Agradecer de fato aqui todo o empenho do Paço Municipal, da Secretaria de Educação, a pessoa do secretário Miri, que tem feito um trabalho fantástico, justamente com toda a sua equipe, e comemorando o bicentenário, algo que nós aqui, quem é dessa geração, viveu muito lá atrás, essa questão do desfile. Eu, particularmente, quando era mais novo, aos meus 10, 12 anos de idade, a gente tinha aquela ansiedade de participar do 7 de setembro. E esse ano a gente viu essa ansiedade, aquela animação de todos os alunos que participaram, as escolas. Aliás, um parabéns para todas as instituições que passaram ali, que fizeram com excelência, ressuscitando essa questão do valor do patriotismo aqui na nossa nação brasileira. Outro destaque que eu deixo aqui para encerrar a minha fala é repudiando a fala do ex-presidiário, o senhor Lula da Silva, Luiz Inácio Lula da Silva, que ele chegou a nomear e chamar todos os brasileiros que participaram de um movimento que teve no Brasil, em todos os estados, em todas as cidades, fazendo uma comparação... Você tem o tempo do vereador Antônio Manuel. Obrigado, vereador Antônio Manuel. Comparando a um grupo de terroristas que de fato trabalham com a morte de negros, dos direitos dos negros, e esse presidiário, o ex-presidiário, ele comparou as pessoas do bem, as famílias de bem, crianças que estiveram na rua, pessoas que foram, um ato democrático. Minha gente, ele comparou ao Ku Klux Klan. Ku Klux Klan. Vai estudar um pouquinho sobre isso. Eu fui ler sobre essa facção criminosa que defende e destrói e matam negros. Eles perseguem cristãos. Eles queimam a cruz, um dos maiores símbolos do cristianismo. E ele comparou as pessoas que foram para as ruas em um ato democrático. Ninguém foi lá obrigado, ninguém recebeu pão com mortandela, ninguém recebeu cafezinho nem latinha de Coca-Cola, ninguém recebeu gasolina para ir para a rua. Foi um ato democrático. Qualquer brasileiro poderia ter ido. Aí um cara que defende o aborto, que defende o assassinato de crianças, vem comparar essas famílias que foram para a rua com esse grupo de terrorismo. Isso, eu estou falando isso aqui que é uma nota de repúdio. Eu sei que eu sou um vereador, pode ser que não repercute em nada o meu discurso aqui, mas eu queria muito que esse bandido ouvisse a minha fala, porque ele é um bandido. Não merece o nosso respeito, não merece o respeito do cidadão brasileiro ao comparar as famílias do bem que foram para a rua no dia 7 de setembro. Então deixo aqui a minha fala de repúdio a esse senhor que deveria estar na cadeia pelos crimes que ele praticou. Obrigado, senhora presidente. Obrigado, vereador Toninho, pelo tempo. Em tempo, nós recebemos a justificativa de ausência do vereador Júlio César Kaminski. Com a palavra, vereador Paulo Ferrarese. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, todo o público que nos acompanha, Queria só destacar, senhores vereadores, ao nosso povo que nos acompanha, a importância de termos um governador que municipalista, trazendo muitos recursos para nossas cidades, para o nosso município. E aqui de Criciúma, ficamos felizes porque o próprio prefeito Clécio Salvaro, ele relatou em algum momento que ele estaria recebendo recursos do governo do estado, que o governador que está aí deve continuar, porque, na verdade,
pelos recursos trazidos através do governo do Estado. Então, quero dizer que temos tantos candidatos aí para se escolher, mas importantes avaliar, pensar, que de, em Santa Catarina, dizer para vocês que nós tínhamos 500 leitos de UTI. Hoje temos 1.500 leitos de UTI nos hospitais. Triplicou o número de UTI no estado de Santa Catarina. As nossas universidades, as bolsas de estudo, artigo 180, artigo 170, que era de 85 milhões por ano, hoje chega a 650 milhões por ano. Foram 6 vezes a mais. Então, podemos dizer que tem um governo no nosso estado que investe muito no nosso município, trazendo muitos recursos. Queria dizer para os senhores vereadores qual foi a obra aqui do sul do estado que não teve investimento do governo do estado aí no nosso município. O município dos 294 municípios de Santa Catarina, nenhum município recebeu menos de 10 milhões de reais. Então, trago essas informações porque eu sei quanto o município de Criciúma conseguiu investir, consegue investir com recursos garantidos pelo Estado de Santa Catarina. Seria isso, senhora presidente. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Juarez de Jesus. Declina. Com a palavra, vereadora Sandra Jorge. Declina. Com a palavra, vereador Jair Alexandre. Você tem o tempo do vereador Márcio Darós. Senhora presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Também, senhora presidente, quero falar um pouquinho do dia 7 de setembro, uma data importante. Tive também o prazer, não só agora, nesse período que eu estou em Criciúma, e principalmente na gestão como vereador, sempre acompanhei aqui em nossa cidade o empenho do prefeito em restaurar, em ressuscitar o patriotismo também no nosso município, assim como o governo federal, através do presidente Jair Bolsonaro, que resgatou e trouxe, ressuscitou o patriotismo novamente no Brasil, as cores da nossa bandeira, o verde e amarelo. E houve um movimento tão bonito, tão belo, se dizia, principalmente a esquerda dizia, que ia ter golpe, ia ter violência, ia ter quebra-quebra nesses movimentos. E a imprensa hoje, né, no mesmo dia, teve que engolir, porque foi um movimento pacífico, ordeiro. E olha, senhora presidente, achavam que ia ter poucas pessoas na manifestação em Brasília, quase 1 milhão de pessoas em Brasília, era um mar de gente. Na Avenida Paulista, em São Paulo, um mar de pessoas lá. No Rio de Janeiro, Copacabana, vereador Nicola, um mar de gente, de verde e amarelo. E realmente, essa data, ela nos emociona, porque ela resgata o patriotismo da nação brasileira. O patriotismo que a maioria de nós, com certeza, foi aqui na rua da gente, participou. Olha, eu fui em todos, mas esse ano era especial, senhora presidente. O número de pessoas era bem maior do que os anos anteriores. Porque está sendo ressuscitado o patriotismo da nação brasileira. Nunca as pessoas estão amando mais essa nação como nos últimos anos. Amando o Brasil, né, o verde e amarelo. E isso se deve, sem dúvida nenhuma,
ao presidente Jair Bolsonaro. Se deve. Em outros tempos, você via outras cores que não tem nada a ver com a bandeira do Brasil. Você viu o vermelho se espalhando. Hoje você viu o verde e amarelo. Hoje você viu o Brasil mesmo. Como citei aqui, em vários lugares, citei apenas esses três que foi o maior movimento de pessoas em Brasília, em São Paulo e Rio de Janeiro, mas tiveram esse movimento por vários estados, várias capitais, aqui em Florianópolis, em Curitiba, sempre focado no patriotismo, no dia da independência, sempre focado no verde e amarelo. E Ordeiro, movimento de ordem, sem quebra-quebra, como antigamente se via na nação brasileira, no governo da esquerda, era quebra-quebra, qualquer movimento se quebrava. Era vidro quebrado, era vitrine de lojas, era um absurdo, era uma sujeira. Você vê hoje ordem, decência, isso traz orgulho para a nação brasileira. O Brasil está no caminho certo. E nós não podemos retroceder desse caminho. Temos um presidente honesto, um presidente sério, que defende aquilo que a maioria do cidadão brasileiro defende, que é a família tradicional, que é contra o aborto, é a favor da vida, que é contra a ideologia de gênero. Um absurdo imprimir nas escolas, nas séries iniciais, dizer para um menino de 5, 6 anos de idade que ele não é menino, que ele pode ser o que ele quiser, ou dizer para a menina dessa forma, isso é um absurdo. Nós somos contra isso. Um cidadão se dá respeito, com certeza ele levanta essa bandeira também. Ele é contra a liberação da maconha. Ele é contra isso. Contra as drogas, nós temos visto na pele, aqui na nossa cidade, e não só em Criciúma, em tantos outros municípios, a dependência química que leva a pessoa a se tornar um zumbi, a olhar um pai e uma mãe como se fosse um objeto, a ponto de bater num pai e numa mãe por causa das drogas. Nós somos contra. Então, dia 7 de setembro, foi um marco na nação brasileira. Foi um dia especial de patriotismo, de amor à nação brasileira. Mais uma vez, elogiar a atitude de todas as pessoas, não só de Criciúma, mas do Brasil inteiro, que foram comemorar com muito orgulho o verde e amarelo, comemorar e declarar, sem dúvida nenhuma, o amor à nação brasileira. Era isso, senhora presidente. Com a palavra, o vereador Daniel Antunes. Boa tarde, senhora presidente, demais membros da mesa, colegas vereadores e vereadora, quem nos assiste no plenarinho e pelas redes sociais, Viola, né, que certamente está nos assistindo nessa tarde. Senhora presidente, eu também quero aqui felicitar a Secretaria Municipal de Educação, na pessoa do secretário, senhor Miri D'Agostin, juntamente com a sua equipe, que brilhantemente contribuiu para o nosso ato civismo, no dia 7 de setembro. Em especial, gostaria de fazer dois registros. Primeiramente, um registro positivo, muito bonito, que me chamou a atenção, o capricho, a dedicação da Escola Francisco Berteiro, do bairro São Simão. Francisco Berteiro, é isso mesmo? Do bairro São Simão. Por favor, não desmerecendo as outras escolas, que cada um desfilou assim com magnitude, com excelência, num capricho tremendo. E o que me chama atenção, que me chamou a atenção, que era um outro registro que eu gostaria de fazer aqui e gostaria que
a secretaria estivesse atenta nesse detalhe, é que parece que o horário previsto estava para as 8 horas. A gente sabe que circunstâncias, alguns atropelos acontecem quando estamos falando de milhares de alunos, de instituições, enfim, para desfilar, a gente sabe que é muito complexo. E eu sei que havia uma instituição, ela foi pedida para chegar às 8 horas, até vou citar aqui o nome, que é a AMA, e eu desfilei junto com essa instituição, e algumas crianças, presidentes, inclusive de 4, 5 anos, começaram a chorar pela espera de quase uma hora para entrar ali no desfile, e algumas mães tiveram até que levar as crianças para casa porque não conseguiram participar pela demora. No demais, tudo perfeito, tudo muito bonito, mas o horário é uma questão que deve ser, né, levado à risca, e a gente entende que isso pode acontecer, mas foi justamente com essa instituição e essas crianças que tem uma questão de espera, de barulho, tudo isso que contribuiu. Como ainda tem 1:20, eu gostaria de também estar comentando aqui, me chamou a atenção, senhora presidente, nesse final de semana, de sábado a segunda-feira, eu fui a 3 velórios. 3 velórios de pessoas com 64, 52 e 48 anos, todas vieram a óbito por câncer. Uma delas teve o seu diagnóstico há 6 meses, o outro há 2 meses. O outro estava em tratamento. E, às vezes, conversando com os familiares, com os amigos nos velórios, porque quando a gente vai em velório, a gente fala de doença, fala de morte, notícias ruins. E havia ali algumas queixas de algumas unidades também de saúde e hospitalares, que às vezes os pacientes chegam ali na urgência e emergência e o atendimento é feito, não sei se por estagiário, por residente, e acabam fazendo apenas uma medicação de um analgésico, de outra medicação e mandando para casa, como foi o caso daquela mãe e filha de Cocal, que a mãe faleceu numa semana e a filha chegou com dores no hospital e não foi medicada, achavam que era questão psicológica por conta da perda da mãe, e a filha de 14 anos veio a óbito na semana seguinte. Peço que as famílias, quando tem esses casos, levem aos conhecimentos, procurem saber os motivos. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Manuel Roseng. Você tem o tempo do vereador Miguel Pierini. Não vou falar de cigarro hoje, mas... Presidente, boa tarde. Boa tarde a todos. Colegas vereadores, vereadoras, público que nos assiste aí pelas redes sociais e presente. Boa tarde, então. Não está? O microfone está... Já tem um volume de voz baixo, ainda não funciona? Tá. Ótimo, então. Instituído aí pela Lei 8.176 deste ano, o mês de conscientização e prevenção do distúrbio do espectro alcoólico fetal. Esse distúrbio ele é caracterizado por um contínuo de alterações físicas, mentais, comportamentais e cognitivas que ocorrem naqueles fetos que são expostos ao álcool durante o período da gestação. Eu gostaria que o Ramon pudesse exibir um videozinho que vai nos mostrar com mais detalhes. Você sabia que mulheres grávidas não devem consumir nenhum tipo de bebidas alcoólicas? O álcool é um agente teratogênico, ou seja, uma substância capaz de causar malformações físicas, bem como efeitos comportamentais sobre o feto e o recém-nascido, sendo considerada atualmente a causa mais frequente de deficiência mental não congênita. O álcool ingerido pela gestante pode lesar o feto em diferentes graus de intensidade, provocando desde distúrbios do neurodesenvolvimento até a forma mais grave do espectro, que é a SAF, Síndrome Alcoólica Fetal. A SAF se caracteriza pela presença de alterações na face,
no cérebro, outras deformidades físicas e até deficiências imunológicas no bebê. Em 2017, a prevalência do uso de álcool durante a gravidez foi estimada em 9,8% no mundo e em 15,2% no Brasil. Já a prevalência de SAF entre crianças e jovens na população geral ultrapassa 1% em 76 países. Para reduzir esses índices, é necessário prevenção. Ajude-nos a divulgar informações, principalmente entre as mulheres grávidas e as que estão tentando engravidar. A SAF é 100% evitável. Basta abster-se do consumo de álcool durante a gravidez e a lactação. Diagnóstico. O diagnóstico de SAF não é fácil e precisa ser o mais precoce possível. As alterações faciais vão esmaecendo com o passar dos anos. E as equipes de saúde nem sempre estão preparadas para identificar os casos. Tratamento multidisciplinar. A SAF não tem cura. O tratamento é multidisciplinar, de apoio, e deve ser estabelecido o mais precocemente possível, incluindo também a família. Seu tratamento deve envolver diversos profissionais de saúde, como pediatras, neurologistas, fisioterapeutas, fonoaudiólogos, psicólogos, entre outros. O mais importante é garantir que seus portadores obtenham suporte para se desenvolver da melhor forma possível. Pessoas com SAF podem ter uma vida autônoma. Ajude-nos a divulgar essa campanha. Então, dia 9 de setembro é o Dia Mundial. E aqui em Criciúma foi instituído o mês de setembro como mês de prevenção à SAF ou o distúrbio do espectro alcoólico fetal. Eu gostaria de sugerir, né, que as equipes de saúde, das unidades básicas de saúde, possam estar se preparando, né, no sentido de ter poder fazer essa prevenção, né, junto às mães ou às mulheres que frequentam as unidades de saúde. É muito importante que se faça a prevenção. É uma doença 100% evitável se não ocorrer exposição do feto ao álcool durante a gestação. Então, vale a pena fazer um investimento na prevenção através das unidades de saúde. Uma outra... amanhã, nós vamos fazer uma audiência pública sobre acessibilidade e direito da pessoa com deficiência, né? Então, a gente sabe que hoje, no Brasil, cerca de 24% da população, quase 45 milhões de pessoas, sofrem de algum tipo de deficiência. E a gente vai tratar amanhã aqui dos vários tipos de deficiência. Acessibilidade não é só daquela pessoa que tem uma mobilidade reduzida, não. Tem a ver com deficiência intelectual, mental, às vezes múltiplas deficiências, enfim. Auditiva e sensorial. No caso, está contemplado aqui. Então, gostaria de deixar aqui o convite para os colegas e para as colegas para participarem, contribuírem na discussão. Ah, sim, fique à vontade. Obrigado pela parte, vereador Manuel Roseng. Inclusive, essa audiência de muita importância para tratar sobre esse caso, sobre esses casos, né, acessibilidade, outros casos que temos na nossa cidade. A gente tinha protocolado no mês passado, ou há uns 20 dias, até tiramos, porque devido ao período eleitoral, muitos vereadores na corrida e outras frentes parlamentares aqui também, mas hoje vai entrar na nossa pauta uma frente parlamentar que nós vamos estar tratando exatamente sobre questões como essas também, que envolvem a questão da deficiência física. Obrigado, viu? Obrigado pela contribuição. Valeu, obrigado. Com a palavra, vereador Daniel Cipriano. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. Vou fazer também alguns registros aqui para que conste nesta ata. Primeiro, parabenizar também o governo do município, através da Secretaria de Educação, pelo desfile de 7 de setembro.
Depois, também parabenizar a minha entidade, a FASC, que também fez um lindo desfile. Eu e a vereadora Sandra pudemos desfilar, né, e também representar esta casa naquele ato. E também, vereador Daniel, parabenizar aqui a Escola Padre José Francisco Berteiro, que é a escola onde eu estudei, comecei os meus estudos lá no São Simão, né? E realmente uma das escolas que apresentou o desfile mais bonito, na minha opinião, claro, deste 7 de setembro. Então, quero deixar aqui um abraço e os parabéns aqui para a diretora Ellen, para a Karina, para o Walter Save também, que foi o responsável pela parte coreográfica, né, da escola. E também da banda. Foi o primeiro ano que a escola apresentou uma banda própria. Inclusive, presidente, essa banda foi criada pela gente quando a senhora era secretária de Educação, né? E essa banda agora já é uma realidade, que bom que a gente pode resgatar também lá no bairro. É, muitas vezes a gente tinha que levar de outros bairros para apresentar lá, e agora a escola já tem a sua própria banda, né? Vou agradecer aqui também um pedido que foi feito aqui pelo nosso gabinete, que foi a pintura das faixas ali na frente do centro de convivência. Quem passou por lá viu que desde aqui da Julgasa tem faixa. Foi pintado as faixas e foi colocada a palavra idoso. Então, ali o pessoal já começa a se conscientizar que o idoso atravessa lá na frente. Aí, aproveitando a emenda, foi respondido também aqui pela prefeitura o nosso requerimento acerca da passarela daquele local, né? Então, já existe, eles informaram que já vão começar um estudo e a gente vai ajudar nesse estudo para formalizar, para construir ali, então, uma passarela ali. Torcemos para que isso aconteça o mais rápido possível. Registrar também a inauguração do Monumento à Independência, ao Bicentenário da Independência, muito lindo aquilo, né? Aliás, aquela construção vai ficar fantástica assim que tiver todo o campo pronto. E, por fim, presidente, vou divulgar aqui que neste final de semana, neste sábado, das 9 às 16 horas, lá no Centro de Convivência da Terceira Idade, vai ocorrer a campanha de vacinação da polio e a multivacinação para crianças e adolescentes até 15 anos. Então, é mais uma chance dos pais levarem seus filhos para se vacinar. E aí, a secretaria vai disponibilizar também as vacinas para os adultos da influenza e também da Covid. Então, quem não fez, pode aproveitar sábado, às vezes não tem tempo de ir ao posto, das 9 às 16 horas. No centro do idoso, ali no Parque das Nações. Vai ser feito durante 3 semanas nos 3 parques, começando no Parque das Nações. Para encerrar, quero registrar também que dentro da campanha do Setembro Amarelo, nós estaremos realizando lá no São Simão também, na unidade de saúde, o evento Viver é a Melhor Opção, com uma roda de conversa lá com todos os moradores, grupo de idoso, clube de mães, e a gente estará presente lá, participando também, contribuindo para essa conscientização tão importante que é o Setembro Amarelo. Por hoje era isso, obrigado a todos, obrigado, presidente. Com a palavra, vereadora Giovana Benedetti Zanetti. Declina. Com a palavra, vereador Nicola Martins. Senhora presidente, nobres colegas, primeiro dizer para a nossa equipe que essa luz aqui atrás ficou muito bonita, valorizando a bandeira, ficou bem interessante. Rob e toda a equipe, parabéns pela escolha, ficou bem interessante aqui atrás mesmo. Segundo, destacar, puxando a fala do vereador Paulo Ferrarese, inclusive, que valorizou aqui o governo do estado, que o governo do estado isso, o governo do estado aquilo, eu quero saber onde é que estão os 33 milhões de reais dos respiradores, que até agora não apareceram, né? Cadê o dinheiro do respirador? Eu quero saber por que usa avião ambulância quando tem criança morrendo para ir para Bonito passear, né? Um governo de susto, um governo que chegou no susto, e em susto estão os moradores do bairro Pio Correia, né? Aqui pertinho, aqui do ladinho, é só dar uma volta aqui pelo Pio Correia, vereador Zairo, que a gente vê o descaso que está com a região do bairro Pio Correia. Né, vem aqui, anuncia isso, anuncia aquilo, mas não pagou agosto, não pagou setembro. É uma confusão esse governo do estado, que a gente não entende as coisas. Hoje de manhã, quem acompanhou hoje de manhã a entrevista do Dagoberto Arnes, ele diz o seguinte: a Secretaria de Infraestrutura não reconhece os convênios que foram feitos pelo Plano Mil pela Secretaria da Fazenda. Não dá para entender. É um governo que não se conversa.
É um governo que a gente não entende as coisas que acontecem, né? Um governo que não fez o que tinha que fazer, um governo que não tinha projeto, que terceirizou para os municípios os projetos, entregou dinheiro para os municípios, óbvio, fez PIX, agora ele está usando essa expressão PIX, né? A expressão do PIX como estratégia de campanha, mas o PIX nada mais é do que o governo assumir o seu amadorismo. O governo assumir que não tinha projeto. Um governo que realmente não tinha projeto. Um projeto de Estado, um governo de susto. O pessoal do Pio Correia não aguenta mais. Conversei agora com o secretário Tita, veio hoje uma engenheira da Secretaria de Infraestrutura analisar o que está acontecendo para poder, quem sabe, semana que vem pagar. E poder dar continuidade para a obra. E a Confer parou. Parou. Parou e vai parar mesmo. Porque o governo do Estado não paga. Por quê? Não sei se é birra porque o prefeito não está na chapa. Pode ser, pode ser. Pode ser birra. Será que é questão política? Moisés, tu não disse que não era da política, meu querido. Agora é do jogo, né? Ah, que isso, pelo amor de Deus. Então, assim, o pessoal do Pio Correia não aguenta mais um governo amador e que não explica de onde vieram os 33 milhões e por que usa avião ambulância. Com a palavra a vereadora Roseli De Luca, que dispõe de 3 minutos e meio. Boa tarde aos membros da mesa, aos vereadores, vereadoras, todos que estão aqui nos acompanhando presencialmente e todos que estão nos acompanhando pelas redes sociais. Eu também venho aqui parabenizar o 7 de setembro, mas principalmente já que todos falaram do belo desfile que nós tivemos no dia 7 de setembro, e falar para o vereador Daniel, o desfile ele realmente começou às 8 horas em ponto, mas como tinha mais de 90 entidades desfilando, então foi por isso, mas ele começou no horário que deveria começar, ele não teve atraso no início do desfile, mas foi um desfile com mais de 90 instituições, foi maravilhoso, está de parabéns o Miri com toda a sua equipe, o nosso prefeito Clésio Salvaro também está de parabéns pelo grande desfile. E para fechar a semana de 7 de setembro, teve o baile da Independência, que foi um baile que foi programado pelo 28º GAC, pelo capitaneado, né, pelo comandante Fonseca e o sargento Davi. Foram mais de 700 pessoas que estiveram presentes no Mampituba, no sábado. Lá teve representante de várias instituições da nossa cidade, estava o Exército, estava o vereador Márcio, estava o vereador Kaminski também, estava a Polícia Militar, Corpo de Bombeiro, Lions, a OAB, várias instituições, todos também. Teve o canto do hino da Independência e todos comemorando, fechando com chave de ouro a Semana da Independência do Brasil. Então, eu quero aqui dar os parabéns por essa iniciativa e por toda a preparação que o 28º GAC, né, em nome do comandante Fonseca e quem organizou, o sargento Davi, por essa excelente iniciativa deste baile, e eles já disseram que o ano que vem vai ter novamente, então que fique na nossa cidade, além do 7 de setembro, para fechar com um baile, que é um momento também de congratulação de todas as pessoas, né, que possam estar presentes. Então, o ano que vem, se alguém puder ir, já estão, sinta-se convidados, mas foi encerramento com chave de ouro na nossa cidade, a Semana da Independência do Brasil. Com a palavra o vereador Zélio Casagrande, que dispõe de 3 minutos e meio. Declinando, com a palavra o vereador Albertino Pacheco, que dispõe de 3 minutos e meio. Ele declinou.
senhoras presidentes, senhores vereadores, amigos presentes essa noite nessa Câmara. É Paulo, vereador Paulo Ferrares, né? O que é que não faz uma eleição? Agora, todo mundo adorava esse tal de Pix do governador, né? Até lá para o Rio Maina foi um Pix lá para salvar a quarta via lá da obra do anel viário lá, que não saía, o prefeito disse que não pagava as indenizações. O Pix do governador veio e lá está saindo a rota do Rio Maina, porque o prefeito lá se negou a pagar aquela quarta etapa do... Mas faz o quê? É uma eleição, né? Unanimidade nessa casa era o PIX. Agora não é mais unanimidade. Depois da eleição, o PIX volta novamente, né? E todo mundo passa a correr atrás dele, né? Mas o meu assunto nessa noite era outro, mas não vai dar tempo, o meu tempo é curto, né? Só vou dizer, vou parabenizar os vereadores aqui que se referiram ao 7 de setembro como um dia cívico, né? Para o nosso povo brasileiro. Eu já desfilava, eu acho que o Paulo já participou, quando o 7 de setembro era aqui na Getúlio Vargas, né? A vereadora, a Toninha Embralite, era do tempo, né? E naquele nosso tempo lá, a nossa bandeira era verde, amarela e azul, mesma coisa. E hoje continua, não vi diferença nenhuma na mudança de cores da bandeira brasileira. O amor cívico é o mesmo. As crianças, os profissionais, a educação, é tudo mesmo. Todo mundo fala com amor, como sempre foi. Eu já desfilei várias vezes no 7 de setembro e a gente tem amor nesse dia de 7 de setembro. A diferença, vereadores, agora é que o nosso presidente quer usar o 7 de setembro como se fosse uma data de campanha política, só isso. E ele não pode fazer isso. O 7 de setembro não é dele. Não é dele, é uma marca da nossa nação. É o dia da nossa nação, o dia da independência da nossa nação. Não é um dia para ser usado politicamente. Isso que é o problema, né? Daí estão dizendo uma série de coisas aí, uma série de besteira. Porque das pessoas que foram no 7 de setembro, quando acabou o desfile, 80%, 90% foi embora para casa. Foi descansar, tinha que trabalhar no outro dia. E uns 5%, 10% foram fazer carreata. Então, e daí, qual o problema que tem? Ele fez carreata porque se sente bem, é o momento dele, né? Mas a grande maioria do povo brasileiro não pediu para ser usado no dia de 7 de setembro. As imagens das escolas desfilando, dos colégios, dos profissionais de educação, dos alunos, essas imagens não é para ser usado como um ato político. Por quê? Não é um ato político. 7 de setembro é uma comemoração da independência do nosso país. Oi? Não. Ah, sim, pensei que estava me ajudando. É um ato cívico? É um ato cívico de, sei lá, uma desembargadora. O ano que vem vai ter de novo. No outro ano vai ter de novo, independente do presidente que ali estiver. Muito obrigado, senhor vereador. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Eu solicito ao vereador Nicola Martins que faça a leitura das matérias, porque o nosso secretário, segundo secretário, o vereador Antônio Manuel, ele está com um problema na voz, então ele está impossibilitado de estar lendo. Então, solicito ao vereador Nicola Martins que faça a leitura das matérias. Aqui, esse aqui é teu. Sexagésima quinta sessão ordinária da segunda sessão legislativa da 19ª legislatura, grande expediente. Requerimento número 591/2022, autor vereador Manuel Rosengue da Silva. Envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, perguntando se existe a possibilidade da averiguação com urgência de um esgoto a céu aberto, localizado na rua Carina Minosso, 199, bairro São João, fundos do condomínio residencial Bem Vivere. Em caso de resposta positiva, qual o prazo para a realização desse trabalho? E em caso de resposta negativa, justificar. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Se alvoraz permaneça como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 592/2022, vereadora Miguel Pierini, o autor, envia o expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe se existe planejamento para realizar calçamento com camada asfáltica na travessa Elvino dos Santos Rocha, entre as ruas Fernando Zanata e Rosita Danovich Finster, do bairro
Jardim Angélica, em caso de resposta positiva, informar a data de início das respectivas obras. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 762-2022, vereador Miguel Perini, reparos na tampa da boca de lobo localizada na rua Melvin Jones, próximo ao imóvel 205, número 205, centro. Indicação 763-2022, autor vereador Nicola Martins, melhorias na sinalização horizontal da rua José Gaidzinski, em especial na esquina com a Avenida Centenário, bem como na sinalização desta avenida no acesso à rua Presidente Kennedy. Indicação 764-2022, vereador Nicola Martins, reparos na boca de lobo localizada no canteiro central da Avenida Centenário, já sinalizada com galhos de árvore, próximo ao Big Box e à loja Santa Bike, na altura do corte do bairro Próspera. Indicação 765-2022, vereador Manuel Rosengue da Silva, reparos na pavimentação asfáltica da rua Antônio Machinski, de frente ao imóvel número 22, bairro Vila Rica. Requerimento 593-2022, autora vereadora Sandra Jorge, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe se existe a possibilidade de instalação de uma lombada física na rua Lourenço Zanetti, de frente ao imóvel número 234, bairro Santo Antônio, proporcionando assim maior segurança ao tráfego local. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 594-2022, autor vereador Manuel Rosengue da Silva, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe a esta casa se há possibilidade de substituição da ponte de madeira por concreto ou imediata manutenção ou reforma na atual de madeira, localizada na rua Imbituba, 205, bairro Brasília. Em caso afirmativo, que seja informada a data aproximada de início e término das obras, e em caso negativo, que se justifique. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 595-2022, vereador Manuel Rosengue da Silva, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo, questionando se existe a possibilidade de tomar providências em relação a uma casa abandonada na rua Antônio Bongiolo, de frente ao imóvel número 855, ao lado de um terreno baldio, bairro Bosque do Repouso. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 596-2022, autora vereadora Sandra Jorge, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo para que informe se existe a possibilidade de colocação de uma lombada física na rua Getúlio Cândido Albino, próximo ao cruzamento com a Rua da Paz, bairro Vila Nova Esperança. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 597-2022, autor vereador Juarez de Jesus, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo requerendo informações acerca da solicitação oriunda do requerimento 3022, que questionou a possibilidade de construção de um trevo alemão na rua Leonardo Bialek, de frente ao condomínio Bosques de Santa Clara, bairro Imigrante. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 598-2022, vereador Juarez de Jesus, envio de expediente... Acabei de ler este, vamos de novo, desculpa, presidente. Requerimento 599-2022, autora vereadora Sandra Jorge, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo. Ah, era... Era o 598? É porque tinha quase o mesmo tema. Requerimento 598-2022, vereador Juarez de Jesus, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo, questionando a possibilidade de construção de duas lombadas na rodovia Leonardo Bialek, na extensão do condomínio Bosque de Santa Clara, bairro Imigrante. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento 599, vereadora Sandra Jorge, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo para que informe a essa Casa Legislativa se existe projeto para a construção de calçadas no trecho da Rua Maria de Salete de Oliveira, próximo ao cruzamento com a Rua Linha 3 Ribeirões, bairro Cristo Redentor. Em sendo negativa a resposta, existe a possibilidade de elaborar projeto para a construção de calçada no mencionado trecho? O requerimento está em discussão.
Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 766-2022, autor vereador Nicola Martins, melhorias na sinalização horizontal e vertical do cruzamento das ruas Victor Meirelles e agrimensor Casimiro Milioli, centro. Indicação 767, autor vereador Daniel Cipriano, abertura e pavimentação do acesso que liga a rua Fátima de Oliveira Cipriano com a rua Quintino Dal Ponte, bairro São Simão. Indicação 768-2022, autor vereador Albertino Pacheco, reparos na pavimentação na esquina entre as ruas Felipe Schmidt e Antônio De Luca, bairro Pio Correia. Requerimento 600-2022, autora vereadora Giovana Zanetti, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo para que responda aos seguintes questionamentos relacionados à rodovia Antônio Juste. 1. Há possibilidade de instalação de iluminação pública em toda a extensão da via? 2. Existe a possibilidade de instalação de sinalização refletiva em toda a extensão da pista de rolamento? E 3. Em caso de respostas afirmativas, qual o prazo de execução destas melhorias? O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereadora autora Giovana Benedetti Zanetti. Boa tarde, presidente, membros da mesa, colegas vereadores, vereadora, ao público que nos assiste aqui na casa e todos que nos assistem também pelas redes sociais. Eu faço esse requerimento porque esta via, ela tem dois equipamentos muito importantes nessa via. Nós temos a M Master Hall, que tem um público bem grande, faz vários eventos ali, e também é uma entrada para a nossa universidade. Então, os alunos que vêm de outros municípios, Isara, enfim, de outros bairros, usam muito aquela via para chegar até a universidade. E me chamou muita atenção, eu fui num evento semana passada, e sempre que eu passo ali me chama atenção essa questão, que ela não é iluminada e também mal sinalizada. Então, eu fiz esse requerimento e espero a aprovação de todos os presentes, porque é muito importante que essa via seja iluminada e sinalizada. Inclusive, por coincidência, no sábado teve um acidente ali e uma pessoa, né, uma senhora, uma pessoa veio a óbito por conta desse acidente. Então, é muito importante esse requerimento e peço a aprovação de todos. Muito obrigada. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Paulo Ferrarese. Gostaria de cumprimentar a senhora presidente, vereadores, vereadoras, o público aqui presente, a todos que nos acompanham também pelas redes sociais. Vereadora Giovana, parabéns por esse requerimento. Já fiz esse requerimento 3 anos atrás e nada ou quase nada aconteceu. Na verdade, quem percorre aquela rodovia, principalmente à noite, ele está correndo um risco grave, aí pode ocorrer acidente a qualquer momento. Mesmo em velocidade lenta, é muito escuridão, tu não consegue perceber se está dentro da pista ou não. Então, também a iluminação e a sinalização. Eu acho que o município DTT, né, nossa... Ali é município. A DTT dá para tirar uma hora o caminhão ali um dia e fazer pelo menos a sinalização, depois a iluminação, se o prefeito resolver de iluminar, eu acredito que vai ser muito importante. Perdemos um amigo nosso o ano passado, estava chovendo, a sinalização não tem, à noite, lá na Vila Manaus, deixou 3 filhos, rapaz com 30 anos de idade, né, e vem acontecendo vários acidentes ali. Então, necessário, parabéns, vereadora, por esse requerimento. Esperamos que realmente o prefeito dê uma atenção especial para esse local. Obrigado e boa noite. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 769-2022, vereadora Sandra Jorge, recolocação de lajotas na rua Otto Leopoldo Tiefense, de frente ao imóvel 891, bairro Jardim Angélica.
Indicação 770-2022, autor vereador Albertino Pacheco, construção de uma faixa elevada para a travessia de pedestres na Avenida Caeté, de frente ao número 641, bairro Mineira Nova. Requerimento 601-2022, autor vereador Obadias Benones, requer-se à mesa, ouvido o plenário e na forma regimental, a formação da Frente Parlamentar em Defesa das Pessoas com Deficiência, conforme a resolução número 22 de 2019, de 10 de dezembro de 2019. Requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador autor Obadias Benones. Obrigado, senhor presidente. Presidente, agora boa noite, nobres colegas, vereadores, vereadoras também. Só para destacar aqui, nós protocolamos esse requerimento, para que essa casa tenha, de fato, uma posição e venha trabalhar. Nosso vereador Albertino Pacheco sente isso na pele, o quanto é difícil. Nós ontem mesmo recebi, por isso que eu voltei a trazer essa pauta, protocolando o requerimento para a formação da frente parlamentar, porque ontem mesmo recebi no meu WhatsApp de um cidadão criciumense, de uma das nossas vias em Criciúma com dificuldade. O cara ele é cego, não consegue enxergar, e o guia, né? E o guia, ele estava fora, ele ia num sentido e depois numa outra calçada ele está em outro sentido. Então, aí isso dificulta para quem tem essa deficiência, no caso do cego. Então, isso é uma pauta para a gente estar levantando, conversando, debatendo, trazendo pessoas aqui, a frente parlamentar, os vereadores marcando posição e defendendo essa causa que é tão importante para a nossa cidade. Então, a Câmara dos Vereadores, a partir de então, nós teremos essa discussão aqui dentro e nós vamos trazer pessoas importantes para nós estar tratando sobre esse assunto que é tão importante. Obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Informo nos termos da resolução número 022/2019 que a frente parlamentar, ora aprovada por esse plenário, somente será instalada quando houver pelo menos 3 integrantes. Os vereadores, portanto, que possuem interesse na participação, devem indicar seus nomes a essa presidência no prazo de 10 dias, por memorando protocolado no sistema dessa Casa Legislativa. Vencido tal prazo e havendo pelo menos 3 parlamentares indicados, será agendada a reunião de instalação. No caso, o suplente, ele está efetivo agora, né? Então, ele tem direito a fazer... Requerimento 602 de 2022, vereadora Giovana Benedetti Zanetti. Envio de expediente ao chefe do Poder Executivo solicitando a seguinte informação. Existe projeto de execução para efetuar a substituição dos guardrails, muretas de proteção na rodovia Luiz Rosso, quilômetro 11, próximo à entrada da rua Mansueto Luiz Rosso, bairro 4ª Linha. Em caso afirmativo, qual o prazo do início da instalação? Requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação 771 de 2022, autora vereadora Giovana Zanetti, reparos na pavimentação asfáltica da rua Oswaldo Búrigo, bairro Milanese. Requerimento 603-2022, autor vereador Jair Augusto Alexandre, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações. Quantas vagas foram disponibilizadas para internação involuntária para dependentes químicos no município de Criciúma? Existe interesse do município em aumentar o número de vagas para que mais dependentes químicos sejam encaminhados para tratamento? Caso exista interesse em aumentar o número de internações involuntárias, quantas novas vagas o município disponibilizará? Caso não haja interesse, por quais motivos o município não quer aumentar o número de vagas para internação involuntária desses dependentes? O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador autor Jair Alexandre. Senhora presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras,
público que nos assiste. Senhora Presidente, novamente, ocupo essa tribuna agora, hein, através desse requerimento, até porque a gente tem acompanhado o trabalho feito pela Secretaria de Saúde Social do nosso município com relação a um requerimento que foi adotado pelo município, o prefeito Clécio Salvário, com a internação involuntária, compulsória, desses dependentes químicos. Já foi levados, né, tirado aqui do município cerca de 12. A princípio, era 50. Então, esse requerimento vem em função disso. Nós temos ainda vários dependentes químicos na cidade. São pessoas que tiveram oportunidades para sair dessa vida, foram levados, já passaram por muitas clínicas de recuperação aqui, mas infelizmente não permanece até o final e ficam aí nas ruas, furtando, como na semana passada, furtaram escolas aqui, fiação, grades de alumínio, né? Eu falo isso com uma certa autoridade, porque temos visto isso, esse roubo. E, então, esse requerimento vem, senhora presidente, com o intuito de que realmente se concretize aquele projeto do início, de levar essas pessoas, a tirar essas pessoas da rua, e o pensamento, o propósito é salvar essas pessoas, porque enquanto elas estiverem na rua, há um perigo constante, não só para a sociedade, para a vida deles também, né? Pode contrair uma doença, uma enfermidade, entre eles mesmo, né? De briga, de violência entre eles. Então, nós precisamos urgentemente que tanto a Secretaria de Saúde quanto Social possa realmente cumprir o objetivo no início, que era atingir essas 50, essa meta de 50, né? Nós temos visto isso na cidade, né? O roubo constante, esses indivíduos, eles não dormem à noite, eles vivem como um zumbi durante a noite, acordado a noite inteira, arrumando alguma coisa para furtar, para roubar, e isso tem sido crescente no nosso município, né? Tem sido crescente mesmo o número, a quantidade desses pequenos furtos, viu, vereador Toninho? Pequenos furtos, mas que trazem um prejuízo enorme, né, à sociedade e à vida deles. Então, esse internação involuntária é uma forma de salvar essas pessoas. Né, salvar essas pessoas. Lógico que o melhor fosse trabalhar na prevenção, né, trabalhar lá nas creches, nas séries iniciais, dando oportunidade para as crianças nas escolinhas, como tem vários projetos aqui, o Juarez é um desses projetos, tirando as crianças do mundo das drogas, enfim. E é uma forma da gente poder não chegar nesse ponto de ter que, por força, tirar essas pessoas da circulação, levar para uma clínica de reabilitação com todos os profissionais lá. Para não chegar nisso, teria que se trabalhar muito bem na prevenção lá, desde as crianças, nas séries iniciais, nas creches, enfim, até com as famílias também. Mas esse requerimento vem com esse intuito, senhora presidente. Nós temos um conhecimento e chegar no propósito, né, de salvar essas pessoas. Né? Esse é um requerimento, esse trabalho de internação involuntária é para salvar, não é uma punição para eles, mas é salvação da vida deles, tirando de circulação, levando para uma clínica de reabilitação. Era isso, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Paulo Ferrarese. Senhora presidente, senhores vereadores, vereadoras, população da nossa cidade, parabéns, vereador Pastor Jair. Pastor Jair foi um dos vereadores que provocou a discussão nessa casa através de requerimento, aprovado por todos os vereadores, né? E, como diz, o que dá para se copiar, né, vereador Chapecó, prefeito lá,
colocou essa ideia e estava dando certo. Então, o pastor Jair levantou aqui, o prefeito tomou a iniciativa hoje com 12 internados aí e veio contribuir muito. Eu também já fiz indicação, levei familiares lá para fazer a internação e com resultado muito positivo. Mas venho aqui também dizer que a prevenção é muito importante. O vereador Manuel sempre fala muito em prevenção. Então, sonho muito com isso, vereador Toninho, que nós tenhamos mais escolas com tempo integral e o prefeito está investindo nisso, né? Esperamos aí que as coisas continuem cada vez mais, é um passo que a nossa cidade tem que dar com o segundo tempo, a escola, quem estuda de manhã, vai no segundo turno, na verdade, e só assim nós vamos tirar a nossa juventude aí desse mal aí que vem atacando as nossas famílias. Mas não tenha dúvida, vereador, pastor Jair, vereadores, que precisamos sim, o mínimo 50 vagas, 50 internação para a nossa cidade. Por quê? Falo isso porque cada furto que dá numa escola, pode ter certeza, pagaria o tratamento de um interno para se recuperar das drogas. Tem furto que dá numa escola, numa unidade de saúde, que gera um prejuízo de 20 mil, 30 mil, 15 mil. E com isso, com esses recursos, dá para pagar a internação e recuperar. Ah, todos vão recuperar, às vezes não, mas eu conheço jovens aí que estão recuperados, com oportunidade, né, de ter uma família, de ter um novo momento na sua vida. Então, não tenho dúvida que a nossa cidade precisa. Essa é uma construção, pode ser da parte do vereador. Esse é um projeto para construir o melhor por aqueles que menos têm oportunidade, porque hoje, se a pessoa é consumidor de droga, também não tem oportunidade do emprego. Porque nenhum empresário vai dar um emprego, porque também não tem a confiança, né? Se é da parte, vereador. Uma parte, vereador. É, só contribuindo, nós temos várias clínicas de recuperação no município, mas essas clínicas as pessoas vão voluntariamente, quando elas querem, né? Nós temos hoje ainda, eu recebi um telefonema do secretário, um dos secretários do município, não vou citar o nome, pediu uma vaga, né, em uma das clínicas que nós temos aqui no município, na recuperação dessas pessoas. Mas esse requerimento chegou a ponto de a gente poder fazer um requerimento, um projeto, de impor essas pessoas. É uma forma de salvar essas pessoas, porque se continuar elas na rua, elas vão morrer, né, de uma hora ou de outra. Nós aqui, recentemente, vereador, tivemos o caso de uma dependente química, foi aqui no terminal de ônibus, sofreu um acidente e veio a óbito depois, alguns dias depois, na UTI aqui no hospital, veio a óbito. Então, é uma forma da gente tirar essas pessoas da rua e levá-las para uma clínica de reabilitação, onde tem todos os profissionais ali, psiquiatra, psicólogo, assistente social, todo um acompanhamento ali. É uma forma de salvá-los. Obrigado, vereador, pela contribuição. Conheço pais e mães comprometida com seu ganho mensal para pagar financiamento que fizeram para pagar os traficantes. Então, não é só o drogado que sofre. Toda a família sofre junto. Então, por isso, não tenho dúvida que é uma oportunidade muito importante para os pais, para as mães, para as pessoas que sofrem com esse problema. Obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Juarez de Jesus. Boa noite, senhora presidente, colegas da mesa diretora, vereadores, público que nos assiste através do plenário e através das redes sociais. Eu não ia falar, pastor Jair, mas não dá. Bom seria que ninguém tivesse contato com as drogas, é verdade, mas a gente sabe que não é essa a realidade que a gente vive. E se não tiver realmente esse formato de internação, essas pessoas... Não sei o que acontece. Todo mundo sofre. Ontem eu estava com uma amiga bem próxima da minha família e ela relatando o paizinho dela, que ela ama. Se envolveu com a bebida, com droga, e agora vive na sarjeta. Ontem a gente estava numa conversa e ela disse: olha, vou ter que sair, porque eu recebi uma mensagem agora. Meu pai está caído lá no tal lugar.
todo machucado, não sei o que, que aconteceu, mandaram mensagem, não sabe se está vivo, não sabe se está morto, e são diversos que vivem essa situação. E como os colegas falaram, a família, todos que estão próximos sofrem. E tem pessoas que são contra esse tipo de internação. Mas como? Eles não conseguem mais, eles não atinam mais, eles não conseguem mais ter uma decisão, não tem jeito, se não pegar e internar dessa forma, não sei, vai acabar morrendo, não tem jeito. Então, acho que Criciúma realmente precisa ter um número, o pastor Paulo Ferrarese falou que 50... Olha, é o mínimo que a gente precisa para a nossa cidade. No mínimo, 50. É o mínimo. Quem sabe eu estou profetizando aqui, né, Paulo? Era isso. Obrigado, senhora presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra o vereador Albertino Pacheco. Senhor presidente, senhores vereadores, há muitos anos atrás, eu era garoto ainda, estava numa reunião de uma Câmara de Vereadores assistindo de Criciúma, quando era ali ainda na Praça Nereu Ramos, no auditório ali em cima do auditório São José. E na época o irmão Wander Oliveira era vereador, principiante de pequeno mandato, e ele anunciou que estava fazendo um desafio jovem, em Criciúma. E na época ele foi até satirizado, né? Daí, num discurso dele, ele disse: olha, se salvar uma vida, só uma vida, já vale a pena, é muito importante. Então, eu vou fazer o desafio. Meu irmão Vânio, gostando ou não da ideologia dele e tal, tal, mas ele está até hoje ali mantendo o trabalho dele. Então, é um cidadão que precisa do nosso respeito, né? Pelo trabalho que ele tem feito ali salvando vidas. Da mesma forma, o irmão Antenor, ali na Barra Velha, né? No Rincão ali, agora hoje é Rincão, né? Ali também há anos, está ali gambaleando, está ali penando, busca de ajuda aqui, busca de ajuda ali, porque não é fácil tu manter um desafio funcionando, né? São várias pessoas para alimentar, para médico, psicólogo, assistência médica, carro para trazer e levar para o hospital. Demora, é uma luta muito grande manter desafio. 50 pessoas por ano, eu acho um número até muito pequeno para a demanda que a gente tem na nossa cidade. Mas, na verdade, essas são medidas paliativas, né, que, por exemplo, na Cracolândia, lá em São Paulo, com medida compulsória do Dória, lá não se conseguiu se resolver o problema, a Cracolândia continua lá. E o Dória lá investiu milhões para recuperação. Só usa o local, tira daqui e tal, tal, como acontece nas outras comunidades aqui. Não é muito diferente. Então, na verdade, o que a gente tem que mudar mesmo é a estrutura do nosso país. Eu vi o nosso IDH hoje está em 87. Perdemos mais 4 posições. É um IDH muito, muito alto, né? Isso quer dizer que nós temos muita pobreza nesse país. Muita falta de distribuição de renda nesse país. Que poucos estão ganhando muito e muitos estão ganhando pouco. Então, quando não há distribuição de renda, a tecnologia hoje deixou à margem da sociedade um montão de gente que não tem mais vaga no mercado de trabalho, que não tem vez. E, infelizmente, a droga ainda é o que se apresenta para muita gente ainda. Até por uma questão de sobrevivência, na verdade. Então, o que nós temos que fazer? Nós temos que mudar a estrutura do país, econômica, educacional. A nossa escola, hoje tem uma criança de 14 anos trabalhando. É bom. É questão das drogas, da internação de pessoas. Por que as pessoas são internadas? Isso tem uma causa, presidente. Por que elas estão sendo internadas? Por que tem tanta droga no nosso país? Tanta gente na marginalidade desse país? Tudo isso tem um problema, elas estão lá, elas fazem parte deste problema.
Então, eu acho que para resolver os problemas das drogas mesmo, pastor, para resolver de vez, passa pela situação econômica do país, passa pelo sistema educacional no país, pela forma de se fazer. Uma criança de 14 anos, ele é bom trabalhar, é bom, faz bem, ele afasta as crianças das drogas. Né? Mas o filho do rico, ele não bota uma criança com 14 anos trabalhar, ele bota na escola para estudar, para ser médico, para ser engenheiro, para ser isso, para ser aquilo, para ser professor. Ele não bota no trabalho. Então, assim, ó, essas coisas a gente tem que discutir e avaliar. A gente avalia muito, porque assim, ó, é uma questão delicada, é uma questão difícil de se resolver. Não é tão fácil. Eu acho que são 50 pessoas que vão ser tratadas, né? Mas pelo universo que nós temos, eu acho que a gente está muito longe de conseguir resolver o problema do uso de drogas e solucionar a problemática nesse nosso país. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Gostaria de reforçar aos nobres vereadores que nesta semana a Câmara estará realizando audiência pública por solicitação do vereador Manuel Rosengue com a finalidade de debater a respeito do direito de acessibilidade para o bem-estar da pessoa com deficiência no município de Criciúma. O evento será realizado amanhã, dia 14 de setembro, às 19 horas, neste plenário. Já deu todas as. Tá, agora é a moção, né? Tá. É que aqui é a votação do. É a única discussão é a votação, a moção de aplauso número 032/33/2022, de autoria da vereadora Giovanna Benedetti Zanetti, a enxadrista Catier Goulart Liberato, pelo passo importante em busca do título de grande mestre feminina do xadrez. Solicito ao senhor secretário, em exercício, que faça a leitura da matéria. Moção 33/2022, excelentíssima senhora presidente, senhores vereadores, requer-se à mesa ouvir o plenário na forma regimental o envio de expediente à enxadrista Catier Goulart Librelato da presente moção de aplauso pelo passo importante em busca do título de grande mestre feminina do xadrez, conforme segue. A enxadrista criciumense Catier Goulart Librelato, deu um passo importante em busca do título de grande mestre feminina, reconhecimento na modalidade e inédito ainda no Brasil. A atleta concluiu no dia 1º de setembro deste ano uma turnê de competições internacionais representando a equipe da FME de Criciúma, ACX Criciúma, Librelato, Nações Shopping, Unesc. O objetivo foi a vivência de disputas no mais alto nível do xadrez e o alcance de requisitos para a obtenção do título. A sequência de 6 eventos foi entre República Tcheca, Índia e Portugal, com início no mês de junho. No total, foram 55 partidas jogadas, com 26 vitórias, 12 empates e 17 derrotas. Os resultados levaram Catier a conquistar a segunda das 3 normas necessárias para a titulação máxima do xadrez feminino de Grand Mestre Feminina. E ainda a soma de mais 3 pontos junto à Federação Internacional de Xadrez. Na República Tcheca, o primeiro evento foi o Festival Internacional de Praga, entre 10 e 17 de junho, quando a enxadrista terminou com o segundo lugar feminino, somando 6 pontos em 9 rodadas e ficando atrás apenas da polonesa Maria Malika.
Em seguida, no Tríplice Open, entre os dias 18 e 26, foram 5 pontos em 9, com a quarta colocação feminina. Por fim, no FID Open, entre 1º e 9 de julho, o primeiro lugar feminino. A quarta e maior competição foi a 44ª edição das Olimpíadas de Xadrez, realizada na Índia, entre os dias 29 de agosto e 9 de setembro. Representando a seleção brasileira no tabuleiro 2, Katia somou 6,5 pontos em 11 rodadas, com vitórias contra Equador, Islândia, Moldávia, Montenegro, República Dominicana e Tunísia. Empate contra a França e derrotas para Bulgária, Eslováquia, Índia e República Tcheca. Por fim, em Portugal, no Mirandela Open, entre 17 e 23 de agosto, ela ficou com a 9ª colocação feminina, com 3,5 de 8, e no Maia Chess Open, de 26 de agosto a 1º de setembro, com a 8ª posição, somando 5,5 de 9. A atleta está muito próxima de conquistar o título inédito no país. Katia é uma referência e inspiração para categorias de base e deu passos importantes rumo ao título de WGM, de Grandmestre Internacional. Agora falta apenas uma norma. É uma questão de tempo até termos a primeira Grandmestre Internacional Mundial na história do xadrez brasileiro. Ante o exposto e ouvido plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que seja, que fique constado na ata desta sessão legislativa, moção de aplauso ao enxadrista Katia Goulart Librelato pelo passo importante em busca do título de Grandmestre Feminina do Xadrez, enviando-lhe cópia com nossos cumprimentos. Sala das sessões, 5 de setembro de 2022, vereadora Giovana Benedetti Zanetti, PSDB. Em discussão a moção. Com a palavra, vereadora Giovana Benedetti Zanetti. Boa tarde, presidente, todos os membros da mesa, também os que se encontram aqui no plenário. Um cumprimento especial aos seus pais que estão aqui também, a Katia, que já está no plenário, aos seus pais, seu Valdeir, dona Ana, ao Claudionor Pirola, que também é o técnico dela, né? Ao Neto Gione, o presidente da Fundação Municipal de Esportes, da FME, e ao Guilherme também, que está aí, né, Guilherme? Então, dispensa comentários, todo que já foi lido, né, pelo Nicola, ex-presidente da Fundação Municipal de Esportes, que também com certeza deve ter colaborado para que o esporte de Criciúma se destacasse em meio ao Estado e também a nível nacional e internacional. A gente parabeniza a todos os técnicos, a todos os envolvidos nesta moção. Aqui a gente representa todos os criciumenses, Katia. Eu estou aqui, é a minha voz, mas é o que todos os criciumenses queriam te congratular com esse título, tá? É apenas um agrado para dizer que como você é importante para nós e como nos representa muito bem a nível estadual, a nível nacional e agora, há pouco, né, um título inédito para o Brasil, um título inédito internacional. Então, a gente fica na torcida para que tu continues nessa modalidade e nos dando muito orgulho para todos os criciumenses. Então, falta pouco, uma atleta que faz parte da parte técnica também, né, da Fundação Municipal de Esportes, aí, inovando e ajudando também a incentivar novos enxadristas no nosso município. Porque além de atleta da Fundação Municipal de Esportes, ela também faz parte da equipe técnica. Então, a gente parabeniza, parabéns para ti, para todos os envolvidos, para todos da Fundação Municipal de Esportes, tem feito aqui um brilhante trabalho, tem aparecido vários títulos para Criciúma, inéditos também, né? Então, parabéns a você em nome de todos os vereadores e de toda a população criciumense. Muito obrigada. A moção continua em discussão. Com a palavra, o vereador Nicola Martins. Senhora presidente, nobres colegas, equipe e autoridades já mencionadas, quero também parabenizar a primeira vereadora Giovana Zanetti pela proposta de moção de aplauso, muito importante valorizar
o nosso esporte local e parabenizar a Catier e o Claudionor pelo brilhante trabalho desenvolvido no xadrez. Nós sabemos, né, Claudionor e Catier, o que nós passamos para que você pudesse representar a nossa cidade, Catier, o que nós vivemos, faixas e tudo mais, né? Nós sabemos o que nós passamos para que isso pudesse acontecer e para Criciúma é uma alegria enorme você estar representando a nossa cidade, você está representando o seu chão, a sua história, o seu caminho. Parabéns pelo trabalho desenvolvido, parabéns Claudionor pelo trabalho desenvolvido junto ao xadrez criciumense também, parabéns aos pais, aos familiares que estão aqui presentes, é o nosso xadrez indo cada vez mais longe pelo trabalho desenvolvido por vocês. A moção continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, a moção está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. A moção foi aprovada por unanimidade. Parabéns, Catier, parabéns também aos atletas e a todos os envolvidos, e ao treinador também. Quer uma questão de ordem? Questão de ordem cedida à vereadora Giovanna Zanetti. Questão de ordem, presidente. Na verdade, para que a gente faça a entrega da moção logo após a sessão. Atendido de plano, vereadora. Obrigada. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Poder Legislativo número PL 082/2022, de autoria do vereador Obadias Benones, que institui no calendário oficial de eventos e datas comemorativas do município de Criciúma o Dia Criciumense de Língua Brasileira de Sinais. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obra de Educação e Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando a matéria para a deliberação do plenário. Em discussão ao projeto. Com a palavra, o vereador Obadias Benones. Senhora presidente, muito boa noite. Boa noite ao Antônio Manuel, nosso secretário. Boa noite a todos os vereadores. Cumprimentar a Bianca Dali. A única coisa que eu sei, Bianca, por enquanto, tá? Vou aprender depois, mas a Bianca é presidente da Associação de Surdos, que representa hoje toda a comunidade aqui. E nós tivemos uma audiência pública nesta casa, inclusive a presidente esteve presente conosco aqui, alguns vereadores, que foi de um sucesso maravilhoso, foi muito bom, foi uma bênção. Ouvimos muitos pais, pessoas que trabalham por essa causa, representantes da Escola Maria de Lourdes, que é a escola referência, polo da comunidade surda, que estiveram aqui falando sobre a importância dessa causa. E hoje nós estamos fazendo, iremos votar esse dia aos surdos, dia do surdo. Esse não é simplesmente votar, mas é um marco, é uma grande conquista, é um avanço daquilo que nós estamos lutando e vamos lutar para conquistar para essa comunidade. Então, senhores vereadores, eu até fico emocionado com esse projeto, que parece tão simples no teor dele, um dia, mais um dia, mas vocês sabem tanto quanto eu a importância que isso representa para quem sofre, para quem tem essa dificuldade, quem é dessa comunidade surda. Fico emocionado também, porque falamos aqui muito sobre o 7 de setembro, e quando eu cheguei no palco e acompanhando todas as escolas passando ali, as entidades, instituições passando, esteve presente ali um intérprete em todo o tempo. Então, cumprimentar o prefeito Clésio Salvaro aqui,
que teve a sensibilidade de colocar ali um intérprete em todo o tempo para estar, para que viesse, quem é surdo fosse alcançado pelas falas ali, muito pela apresentação, o Douglas com toda a sua equipe de comunicação, a fala, os discursos, enfim. Isso nós estamos falando de inclusão, gente. Isso aqui é verdadeira inclusão. Então, senhora presidente, muito obrigado. A senhora que representa essa casa aqui, muito obrigado pelo apoio, que também é uma bandeira da senhora. Aliás, é uma bandeira desta casa. Muito obrigado pelo apoio que você tem dado para essa pauta, para essa causa, que não termina aqui. Nós precisamos avançar, avançar muito, para alcançar e trazer mais políticas públicas para a comunidade surda. Obrigado, Bianca. Obrigado. Obrigado por estar conosco aqui nesse dia, que é um marco para a cidade de Criciúma e para todos que estão envolvidos nessa causa dos surdos. Muito obrigado. Obrigado, senhora presidente. O projeto continua em discussão. Com a palavra, vereador Jair Alexandre. Mais uma vez, senhora presidente, venho até a tribuna, primeiro para parabenizar o vereador Obadias por esse projeto de lei. Na audiência, na época, não pude estar. Ocorreu um incidente, justifiquei na hora também, porque entendo a importância, né, desse dia que vai ser aprovado nessa noite, o dia Criciumense da Língua Brasileira de Sinais, Libras, né? E eu tenho também orgulho de aprovar nessa casa aqui por unanimidade na gestão passada, obrigando todos os hospitais e UPA a ter um agente ali, um intérprete de Libras, para atender essa comunidade também tão importante do nosso município. Mais uma vez, parabenizo o vereador Obadias por esse projeto de lei. Com certeza, Criciúma engrandece quando realmente traz essa questão de inclusão social. Então, isso é verdadeiramente uma inclusão social no nosso município. Ceda a parte. Vereador Jair Alexandre, o senhor também que tem um ofício de pastor, vale a pena a gente ressaltar aqui que as igrejas também fazem um trabalho fantástico disso. A Igreja Quadrangular, que é a igreja que o senhor está à frente, a Assembleia de Deus, a igreja qual eu faço parte, a igreja ABA, fez um congresso, se tornou referência nacional. Eles fizeram um congresso para a comunidade surda, intérpretes. Foi maravilhoso. Então, vale a pena a gente ressaltar, porque eu já ouvi relatos de pessoas surdas que não tinha nenhum local para participar de questões sociais, eles iam para a igreja. Porque na igreja tinha um intérprete, eles conseguiam entender o que estava acontecendo naquele ambiente social, que a igreja também é um ambiente social. Então, quando você tem intérprete, eles conseguem entender a dinâmica dos cultos religiosos. E muitos deles, pastor, vale a pena ressaltar aqui, foram alcançados pela palavra de Deus. Obrigado. Então, é importante a gente colocar também para todos, essa data, esse dia vai ser um marco, né, para essa comunidade. Como eu falei, a gente acha que é poucos, mas é um número crescente de pessoas. Nossa presidente aqui, a Roseli, estava até então à frente, né, da Secretaria de Educação, enfrentou esse problema, criamos, né, uma escola específica para trazer treinamento, né, e isso é importante. A nossa sociedade, a nossa Criciúma está de parabéns por aprovar um projeto que tem um significado muito importante para todos nós e principalmente para essa comunidade. Era isso, senhora presidente. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Votação liberada. Presidente, não vota artigo 173. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade.
Em segunda discussão e votação, o projeto de lei complementar do Poder Executivo, número PLC-EXE-031-2022, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que altera dispositivos da Lei Complementar número 287, de 27 de setembro de 2018, a qual institui o Código Tributário do município de Criciúma. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As comissões de obra de educação e fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando a matéria para a deliberação do plenário. O projeto foi aprovado em primeira discussão e votação na sessão ordinária realizada em 5 de 9 de 2022. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi votado com 15 votos a favor e uma abstenção. Proponho aos senhores vereadores a apreciação em bloco dos projetos de lei complementar de iniciativa do Poder Executivo. PLC-EXE-37/2022, 38/2022, 39/2022, 40/2022, 41/2022, 43/2022, 44/2022 e 45/2022, os quais tratam de correção do zoneamento do solo. Em votação, a apreciação em bloco. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada por unanimidade a apreciação em bloco. Então, vamos passar para a votação em bloco. Em segunda discussão e votação, os projetos de lei complementar de iniciativa do Poder Executivo. PLC-EXE-37/2022, 38/2022, 39/2022, 40/2022, 41/2022, 43/2022, 44/2022 e 45/2022. De autoria do Prefeito Municipal, os quais tratam de correção do zoneamento do solo nas áreas que especificam e dão outras providências. Todos foram apreciados pelas comissões permanentes e aprovados por este plenário em primeira discussão e votação na sessão ordinária realizada em 5 de 9 de 2022. Em discussão, os projetos. Não havendo quem queira discutir, os projetos estão em votação. Votação liberada. Votação encerrada. Os projetos foram aprovados por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Manuel Rosengue. Apenas para agradecer ao vereador Miguel Pierini por colaborar aí com a prevenção da síndrome alcoólica fetal doando seu tempo no horário político. Obrigado. Ok, vereador. Terminado a hora do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão. Convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 19 de 9 de 2022, segunda-feira, em horário regimental. Boa noite e boa semana a todos.